Eu o conheci ainda no tempo de sua graduação na FAO-PUC Campinas. Lembro bem dele e de sua turma de colegas e amigos, excelentes alunos. Vários se dedicam à docência universitária com grande sucesso. O tempo de sua graduação foi bastante intenso naquela faculdade. Jovens professores, apesar das circunstâncias, por vezes difíceis, empenhavam-se em construir uma escola séria e eficiente, que, além de formar bons profissionais, estivesse engajada com as questões sociais, com os horizontes da cultura e com os destinos da arquitetura naquela peculiar conjuntura. Alguns alunos, entre eles o Maik, formaram um grupo que se reunia no sítio em que eu morava, em Itatiba, para lermos e comentarmos Merleau-Ponty, Valéry, Foucault, Tafuri, Heidegger, entre outros. Acreditávamos então que na leitura de Marx encontraríamos as respostas para quase todas as questões, mas outros autores e outros assuntos começavam a também nos interessar. Entre eles, a cultura dita clássica, dos gregos ao Renascimento, e autores como Panofsky, Hansel Arlit, Witkowa, Blunt se tornaram tema de nossas conversas. Em tudo, o Maik se envolvia com grande entusiasmo. Procurou disciplinas na Unicamp para cursar, teve aulas de italiano e grego. Quando contratado como docente no então Departamento de Arquitetura e Planejamento da Escola de Engenharia de São Carlos, da USP, encontrou ali um ambiente intelectual estimulante e consolidou diversas amizades. Saliente-se o modo como Mário D'Agostino encarava a história enquanto processo feito de acontecimentos, que nos permitem ter uma percepção do passado, mas, sobretudo, dar-nos uma orientação precisa para como nos relacionarmos com determinados fatos no futuro. Quando pensamos que sobre Vitrúvio estava quase tudo escrito e nos debruçamos sobre os textos de Mário D'Agostino, rapidamente nos apercebemos que, existindo outros pontos de vista, nos desviam o pensamento e nos criam o desconforto da sensação de que, afinal, muito ainda nos falta entender. Imagine uma letra feita pelo copista de um tratado renascentista e que, perdendo suas formas curvas, voltasse a ser apenas uma linha dançando pelo espaço. O Maik deu voz à beleza dessa linha e esculpiu-a, tal como se vê em seu livro A Beleza e o Mármore.
quando nos encontrávamos, falávamos dessas coisas sem cerimônia e com a profundidade das metáforas, comandando pela Biblioteca Joanina em Coimbra, ou bebendo um balde de cerveja inesquecível numa madrugada em Córdoba, na Argentina. Acredite, era literalmente um balde, tomado em frente à espelunca do hotel onde nos abrigávamos durante um colóquio sobre Alberti e o Renascimento. Imagine agora o ornamento de um friso grego ou uma mísula que se desprende do mármore e sai por aí dançando pelo espaço. Viaje pelos tempos. Chegue em um bairro de São Paulo e pouse junto ao papagaio que havia na casa do Maik. Ele viu essa dança e deu-lhe corpo através daquilo que falava e escrevia, a coluna e o vulto, como se intitula outro de seus livros. Maik era uma metáfora ambulante, como o vulto de uma coluna que se punha a deambular. Ele tinha, permanentemente, um pé neste mundo e outro fora dele, talvez nos livros que tinha lido ou estava a ler, nos sonhos e, sobretudo, nas recordações que ele só compartilhava com o seu papagaio. Por isso, talvez, ele andava mancando e absorto pelos passeios, e de repente gargalhava incontido sobre o bigode que lhe caía tão bem ao ver uma igreja parecida com um bolo de noiva ou um captel completamente desproporcional.
Com Maike, eu aprendi a escrever meus primeiros textos acadêmicos e a reconhecer os ritmos das colunas dos templos antigos. Mas também aprendi a importância de se fazer o que se ama e de mergulhar de cabeça naquilo que se acredita. Poucas pessoas tinham um brilho nos olhos e a paixão necessária para ensinar como ele. Tal como a coluna, o seu conhecimento sólido permanece em nós, relacionando-se com outros temas, muito para além do Renascimento. Portador de uma sabedoria que nos dava um adequado rumo para a consolidação de uma ideia de progresso, Mário D'Agostino, através da sua particular cultura e congruente erudição, ajudou a abrir horizontes que certamente todos estamos ainda a descobrir ou a degustar. Compreender a contemporaneidade através da leitura da história e dos clássicos era uma das lições que Maike partilhava com quem o ouvia nas aulas, nas palestras ou nas viagens. Ele era um dos poucos estudiosos de tratados clássicos que tínhamos no Brasil, uma raça de estudiosos ainda emergente entre nós e que perde uma das suas melhores vozes e um de seus melhores acrobatas, uma raça que nem acabou de surgir e que parece minguar.